Давай, вперед, валу! Maria, Sandra, olha para mim. Sandra, quando tem esta mão, puxa bem. És tu que atacas primeiro. Não é ela que ataca, és tu que atacas primeiro. Vamos lá, tranquilo, Andra. Passa, passa, tira a perna.
Samo, aj ide. Ali foi.
Vainqueur sur le tapis numéro 1.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Sur le tapis numéro 3.